Olá a todos, o meu nome é Yolanda Menino e o meu filho Santiago foi roubado com apenas 5 dias de vida pelos serviços sociais ingleses. No dia 25 de janeiro de 2018, Hernani de Carvalho convidou-nos para o programa Linha Aberta, 25 de janeiro de 2018. Nós gravámos o programa e este é o registro da nossa entrevista em direto no programa na SIC, que passou às 19 horas. Vejam como foi. Voltamos então a esta imagem, à imagem do casal feliz que esperava o primeiro filho. Mas nem Leonardo, o pai, nem Yolanda, a mãe, imaginavam que 9 dias depois, 9 dias depois do bebé nascer, este havia de lhes ser roubado. Olá a todos, o meu nome é Yolanda Menino. E o meu filho Santiago foi roubado com apenas 5 dias de vida pelos serviços sociais ingleses. No dia 25 de janeiro de 2018, Hernani de Carvalho convidou-nos para o programa Linha Aberta, 25 de janeiro de 2018. Nós gravámos o programa e este é o registro da nossa entrevista em direto no programa na SIC, que passou às 19 horas. Vejam como foi. Voltamos então a esta imagem, à imagem do casal feliz que esperava o primeiro filho. Mas nem Leonardo, o pai, nem Yolanda, a mãe, imaginavam que 9 dias depois, 9 dias depois do bebé nascer, este havia de lhes ser roubado. Dizer que o Leonardo, que é o pai do Santiago, veio de propósito ontem do Reino Unido para estar aqui presente ao lado da mãe do filho dele, A dizer, raptado, roubado. exatamente. Yolanda, como é que este menino foi concebido? Qual era o vosso projeto de vida? Ah, eu queria só corrigir. O Leonardo veio para Portugal por causa da data que se vai. Daqui a 7 dias o Santiago vai fazer 2 anos. Portanto, não veio ontem. Veio com mais antecedência Ah, para é estar. são tímidos, Sim, ok. peço desculpa. Desculpe, perguntou-me. Desculpe. Tem que se acalmar porque este é o momento de mostrar ao mundo que o seu filho foi roubado. Não é o momento de estar sob Desculpe. stress, não. Estou aqui para apoiar. Qual era o vosso projeto de vida? Vocês moravam na Inglaterra? Sim, o Santiago foi feito com muito amor, foi planeado, foi muito desejado por nós os dois e pelos meus pais. Estávamos com muitos sonhos. Havia sonhos, até mesmo na minha área profissional, e portanto tinha tudo para correr bem. Há 5 anos que estava em Inglaterra e portanto. Você estava em Inglaterra, o Leonardo é Inglês. britânico de nacionalidade, Sim. e decidiram ter O o Santiago? Santiago e vocês decidiram que o bebé nascia em casa. O Serviço Nacional Inglês disse, uma vez que você é jovem e saudável, por que não ter em casa? Porque aqui é a prática comum. Foi a proposta que lhe fizeram. Exatamente. Fizeram essa proposta por escrito. Por escrito, não. Mas eu perguntei, em termos de segurança, como é que funciona, porque eu não quero correr riscos. Em Portugal não é comum. E eles disseram, em Inglaterra é prática comum, de tal forma que nós garantimos uma enfermeira parteira para a proteção do bebé e estará a outra para a sua própria proteção. E foi assim que aconteceu. Eu ainda fui mais além.
eu fui contratar uma doula para ter uma terceira pessoa que me tenha acompanhado já na maternidade. Uma doula é uma parteira, vamos dizer assim, numa linguagem moderna, é uma mulher habituada a fazer nascer bebés, a ajudar a nascer bebés. Exatamente, que acompanha e, portanto, ela está certificada e fui verificar mesmo se ela estava certificada. Em tese, tudo havia todas as condições para correr bem. E o que é que não correu bem? Portanto, assim que iniciou-se o parto, eu informei a doula e informei o Serviço Nacional de Saúde e, portanto, estava à espera de duas enfermeiras. Ninguém estava disponível. Apareceu uma e só uma enfermeira, sim, 6 horas depois. E a primeira coisa que ela me diz quando chega à minha casa é: despaces-te lá, porque eu tenho um carro mal estacionado, tenho uma filha de 4 anos e tenho que ir para casa porque o meu marido está sozinho com a filha. Evidente que eu não mandei a enfermeira para o outro lado porque não queria pôr a minha vida nem as condições. Estava nas mãos daquela senhora e vi perfeitamente que a senhora não estava de boa fé. E depois? Correu tudo muito mal. A senhora estava com tanta pressa que chegou a puxar o cordão umbilical para a placenta nascer, portanto, após o Santiago ter nascido, que decorreu tudo bem no parto. Ele mesmo teve que lhe segurar na mão porque estava-me a causar a dor. A partir daí correu tudo mal, portanto, eu não sei até que ponto é que não houve aqui uma tentativa de homicídio por eu ser uma mãe saudável, solteira e, portanto, sem comportamentos de risco e, portanto, até que ponto é que este bebê já não ia para a adoção para alguém que tinha escolhido. E, portanto, essa senhora quase que me matou, mas o nome desta senhora não consta no processo. Ninguém nomeia a senhora e até no processo consta que estiveram lá duas enfermeiras. Entretanto, as coisas correram mal e você teve que ir para o hospital. E o bebê? Os paramédicos foram chamados, os paramédicos tiveram que ordenar a enfermeira a ir para o hospital porque ela negou-se a ir. Eu quase morri porque eu trabalho na área de cardiologia. As mulheres têm 4 litros de sangue e eu perdi 2 litros de sangue. E, portanto, eu não morri. Estou aqui hoje, talvez, por algo mais superior, digamos assim. No hospital, como fui assediada, portanto, por escolha do Leonardo, na ecografia, não sabia qual era o sexo do menino e, portanto, só no momento do parto é que ele ficou a saber que era um menino. Portanto, não era enquanto eu estava a ser operada que, quando as enfermeiras perguntaram qual era o nome do menino, que ele ia decidir o nome sozinho, não é? E, portanto, parece perfeitamente normal, não é? Mas para estas senhoras, não. Portanto, eu fui assediada constantemente qual é o nome do bebê e o bebê já mamou e o bebê já mamou. Isto foi de tal maneira que eu, trabalhando em hospitais, eu não estava habituada nem a ver este tipo de tratamento, nem a fazer este tipo de tratamento. Chegou ao ponto de eu dizer ao cirurgião que me operou: se eu estiver bem, se o sangue estiver bem, se todos os resultados estiverem bem, pelo amor de Deus, dê-me alta, porque eu estou a ser assediada. Se o bebê já mamou, se o bebê já mamou. Mas oh Hernani, isto perguntas de qual é o nome do bebê. E eu explicar perfeitamente o porquê que ainda não temos um nome, eu mal conseguia abrir os olhos. A todo o tempo sentia ali uma pressão permanente. Sim, sem dúvida. Sem dúvida. Foi consentida então a alta, tudo estava bem. E, portanto, eu fui para casa na condição de ir para descansar. Portanto, estamos a falar do já. Portanto, foi descansar. No dia 3 de fevereiro. Já o parto tinha sido a 31 de 31 para 1. Portanto, já estamos a falar de 3 dias aqui, já sem dormir, sem descanso, lutar pela vida. Pronto. Eu fui para casa supostamente para descansar. Mas não. Apareceu supostamente uma enfermeira. Isto foi o que foi dito pelo intercomunicador, que era uma enfermeira e que queria ver o bebê. Não há consulta marcada, ninguém é esperado e eu fiquei naquela, mas eu vim para casa para descansar, o assédio em casa continua. Foi uma enfermeira, passado 2 horas foi a outra enfermeira, foi a pessoa que me tinha visto antes na maternidade, eu falei com ela, estava a dizer o que se passou e ela disse: ok, vamos marcar então uma consulta. Eu disse: vamos marcar então já na próxima sexta-feira, dia 5 de fevereiro. E ela disse: não, porque não tenho disponibilidade, vamos marcar para dia 12. Esta consulta foi sempre ignorada e esta senhora nunca me disse: olha, Yolanda, esta consulta não me informou qualquer tipo sobre protocolos pós-parto. O bebê continuava consigo? O bebê continua comigo, exatamente. E quando é que lhe tirou o bebê? Portanto, depois desta enfermeira apareceu uma polícia. Estamos preocupados com o bebê e eu sempre percebi porquê, nunca fui visitada pela polícia. Sim, você não abriu a porta à enfermeira, existe preocupações com o bebê.
Eu mostrei o bebê ao polícia, o polícia registou, riu-se da situação, porque nunca tinha visto tal situação. Uhum. O bebê verificou que estava bem e ficou assim. A polícia foi-se embora. Nós entrámos em pânico e pedíamos, o Leonardo telefonou ao médico de família para virem ver o bebê já, imediatamente. Nem vamos esperar pelo dia 12, vamos ver o bebê já, em como o bebê está bem, para vocês relatarem. O médico veio. O médico não veio. E o que foi usado contra nós foi que o Leonardo telefonou a dizer que o bebê estava mal. Ora, se o Anjo não tinha atendido a porta à enfermeira, então agora começam a cozinhar a história. O bebê estava mal, mas não abriu a porta à enfermeira. Conclusão, é negligente. A mãe é negligente. Seguida aparecem os serviços sociais. Eu pedi ajuda à minha doula, fui para a casa dela. Eu fui para a casa dela, já os pais tentaram fugir, avisaram os aeroportos que a mãe já estava a fugir e eu sem saber qual é ainda o problema. E levaram o bebê nesse dia? Levaram o bebê nesse dia, o bebê tinha 5 dias. Nunca mais viu o bebê? A polícia disse ao bebê, vai para o hospital com você ou sem você. Mas no tribunal não consta que a mãe teve uma infecção. Nunca se diz que a mãe foi obrigada a ir para o hospital. Fui obrigada a permanecer no hospital por 72 horas, enquanto nestas 72 horas estão a ir a tribunal pedir a adoção. Ainda o bebê não entrou no hospital e já há um pedido de adoção. No hospital, o médico diz à minha enfermeira privada, que foi arranjada em cima da hora, que viu o bebê, ela, e ela testou que o bebê estava bem, e este médico do hospital diz à minha enfermeira privada, sem, portanto, afastado de mim, diz-lhe que o bebê vai ter que ficar internado por 72 horas e eu não posso fazer nada em contrário. Atenção, que este médico ainda não viu o bebê. Quando viu o bebê tem icterícia, a icterícia é muito grave e com danos cerebrais, quase. Portanto, o bebê tem que ficar internado, claro. Mesmo que o bebê não tivesse icterícia, tinha que se arranjar alguma coisa. Yolanda, tiraram-lhe o bebê e deixa-me perguntar-lhe qual foi o papel do embaixador de Portugal no Reino Unido. Tiraram-me o bebê, pediram-me o suicídio. Por 9 dias não me deixaram. Pediram-me o suicídio? Sim. Fui convidada a suicidar-me ainda no hospital. Convidaram-me a suicidar. Mas não tem testemunha desse convite? Tenho sim. O marido estava lá? Estava. E quiseram-me internar. Fui eu. A minha voz a dizer não consenti não foi suficiente. Tive que ser eu. Se eu estivesse sozinha, porque ele foi várias vezes expulso do hospital. Que tentaram dar leite em pó e eu dizer não, a mama é suficiente, o bebê é tentado a mamar. Eu tive que bombar leite 30 ml, 50 ml para provar à médica que tinha leite. De hora a hora. Durante 9 dias não me deixaram. Qual foi o papel do embaixador de Portugal? Faço os testes psicológicos que eles estão a mandar. Então, mas como? Estou a ser avisada que depois dos testes psicológicos ainda dizem que os pais são malucos? Fez os testes? Não, não fez. Eu já tenho argumentos suficientes contra mim. Não preciso de médicos pagos pelos serviços sociais, pelo gangue inglês, para dizer que a mãe está maluca. Há muitos portugueses vítimas disso. Deixa-me perguntar de outra maneira. Há muitos estrangeiros a morar na Inglaterra vítimas dessa operação? As crianças... Ou dessa atitude, se quiser. As crianças saudáveis, filhos de polacos, filhos de portugueses, portanto, crianças saudáveis, crianças com 3 olhos, ninguém quer para adotar. Portanto, bebés, preferencialmente, casais que optam por não casar, portanto, mamães solteiras. Eu tenho tanta gente... É uma injeção inteligente de ADN no círculo vicioso de quem mora numa ilha, deixe-me dizer assim. Moram numa ilha, mas pelos vistos controlam Portugal à grande. Tem anos. Portugal tem anos de submissão à Inglaterra. Mas atenção, Hernani, segundo o magistrado, segundo o Ministério Público, porque conseguiu arquivar o meu processo na Polícia Judiciária em 10 dias úteis. Lá ou cá? Cá. 10 dias úteis. Para o caso Santiago não há jurisdição, mas... Portanto, o seu processo está arquivado cá em Portugal? Cá está arquivado. E sim. Lá? Lá eu pouco sei. Mas não pode regressar? Lá não. Eu não posso regressar. Não posso regressar porque a partir do momento... Quer dizer, nós logo desde cedo verificámos que havia má fé, nunca fomos ouvidos em tribunal, as nossas testemunhas nunca foram ouvidas. Tínhamos contra nós o juiz, o Ministério Público, a defensora do bebê, que sabia o melhor interesse do bebê, que era para a adoção, os próprios advogados dos serviços sociais, portanto eram 5,
tudo contra os pais. Os pais à porta fechada. Vocês são pais órfãos de filho. É isso. É. Há 2 anos que estão à espera de recuperar o vosso bebê. Há alguém em Inglaterra que é mais forte do que qualquer diplomata português. Porquê? Ninguém sabe. O que sabemos é que não é a primeira circunstância em que cidadãos portugueses ficam sem os filhos, sem perceberem muito bem o que é que aconteceu. Lá embaixo, no Algarve, eu vi um filme ao contrário e vi gente portuguesa ficar de joelhos perante a imponência de quem manda a falar inglês e já agora ligados à medicina. Eu gosto muito de ser português. Boa noite. Este é, portanto, o programa de que eu sou extremamente grata ao Hernani de Carvalho e a toda a equipa que tão bem nos recebeu e, portanto, nunca, como já noutras alturas, fui assediada emocionalmente antes de um programa, durante pelo público e até depois. Chegou a acontecer até ao dia de hoje já uma situação em que eu tive que sair dos estúdios a correr antes que... Ficamos por aqui. Ficamos por aqui. Mas sim, infelizmente, nem em todas as entrevistas correram bem. Acho que aqui é notória em que eu tenho um apresentador, tenho um jornalista que leu a história e que não está ali para me tentar perturbar e, portanto, baralhar a mãe. Não, está ali um jornalista que tem, sem dúvida, o melhor interesse pela criança, que é a exposição de um rapto. É óbvio. Há muitas coisas que ficaram por dizer, nomeadamente que os avós pagaram 1.500 € a um advogado português para passar uma procuração. Essa procuração, a instrução que foi dada ao advogado foi que esse papel desse entrado no consulado português e no tribunal inglês, mas o que é certo é que o interesse dos avós pelo Santiago não consta no processo. Também existe relativamente, uma coisa muito importante que eu queria ter dito, é que no processo a juíza inglesa que roubou o Santiago, essa mesma escreveu numa das idas, portanto, já depois de toda a atenção mediática feita ao Santiago em Portugal, a juíza portuguesa escreveu no processo, e eu tenho provas disso, está escrito no processo em que ela está pasmada com o facto de o consulado português não se ter apresentado a tribunal. E, portanto, a própria juíza que roubou o Santiago não percebe como é que o consulado português não está na situação. No entanto, saiu nos jornais portugueses que as autoridades portuguesas estavam em cima do assunto e a fazer com que os direitos desta família fossem protegidos. Discordo completamente, nunca houve qualquer tipo de proteção pelas autoridades portuguesas, muito pelo contrário, o Santiago está abandonado e eu, como portuguesa, estou abandonada pelas autoridades portuguesas. Relativamente a falatórios de coisas ilegais, a única coisa que eu vos posso dizer é que o papá do Santiago entrou no Reino Unido, não tem problemas nenhums, não há investigação nenhuma contra o pai e, portanto, há sim difamação tem que ser feita, é a única forma, porque perante factos é impossível e, portanto, a única forma de tentar destruir a minha imagem e a imagem do Leonardo é através de difamação. Mas o que é certo é que, após quase 2 anos, a mãe do Santiago não desiste, a família do Santiago não desiste, a história é a mesma, sempre foi a mesma, a voz da mãe é sempre a mesma e, portanto, aqui continuamos pelo Santiago. Quem quiser saber mais, estejam completamente à vontade. Toda a informação está disponível na minha página do Facebook, Yolanda Menino, no YouTube, também a página do canal de YouTube do bebê é How Baby Was Snatched e mais informações em breve sairão também com toda a informação. Lembram-se, se vocês quiserem a verdadeira história, é feia, é cruel e é muito má, parece um filme. No entanto, se quiserem a mentira, estará sempre disponível para todos vocês. E, portanto, a pergunta sempre que se faz é: não, a mãe de certeza que fez alguma coisa contra, não está a contar a história toda. Já li alguns comentários, nomeadamente, que até dizem que a mãe ria-se no programa. Como é que é possível haver gente tão má? E, portanto, perante tais factos, aquilo com que se vão aprender e aquilo com que se vão dar mais valor é o facto da mãe rir-se.
Se não sabem o que é ironia, se não sabem o que é dor, não cuspam para o ar. Porque, infelizmente, ninguém sabe o dia de amanhã. Costuma-se dizer que o mundo é redondo. E, portanto, a única coisa que eu realmente não queria é que nenhum de vocês passasse por isto. Porque, sem dúvida, perder um filho é mau. A morte de um filho, não sei o que é, há de ser muito mau. Mas não saber onde anda o nosso filho, com quem anda, desde o dia 4 de março de 2016 e através de tantas mentiras, posso-vos dizer, em primeira mão, é horrível. E o facto de ter vindo para Portugal e ter pedido ajuda e ninguém fazer absolutamente nada e ver as pessoas a passar na rua com os filhos deles, felizes, e parece que só a minha vida é que parou a 5 de fevereiro de 2016, posso-vos dizer que é um drama. No entanto, aprendi também que a inteligência não é... A inteligência é uma pessoa não se saber não se descontrolar, mas sim aprender a dançar na chuva. E, portanto, eu aqui estou a dar voz ao Santiago e a tantos outros Santiagos, porque, infelizmente, há algumas mães que nem família têm, nem amigos, e sim fazem aquilo a que eles convidam, que é ao suicídio. E, portanto, a todos vocês, apoiantes do Santiago, muito obrigada, porque não é preciso a minha defesa nem os meus comentários neste programa no Facebook, porque há tantos de vocês, apoiantes do Santiago, que fazem isso por mim. E por isso eu agradeço-vos de coração, agradeço-vos imenso que estejam lá na página a defender e a pôr a verdade e os factos. A todos vocês agradeço imenso, em nome do Santiago. E em nome da família do Santiago, muito obrigada. E mais uma vez, Hernani Carvalho e a sua equipa, vocês nem sabem o bem que fizeram à família do Santiago e a mim especialmente. Um beijinho a todos e até ao próximo vídeo. Obrigada.